Você sabia que as árvores conversam entre si o tempo todo, bem debaixo dos nossos pés? Enquanto a gente passa correndo, elas trocam avisos, como se fosse uma internet secreta da floresta. Quando uma árvore é atacada, ela manda sinais para as outras se defenderem. As folhas mudam, os galhos reagem, o solo vira um correio invisível. As florestas têm sua própria linguagem. E agora, você pode transformar isso em vídeo. Esse vídeo foi feito por inteligência artificial. Eu só escolhi o tema. Quer saber o site que usei para criar? O link está na bio.